E o sorteio mensal do mês de abril é de uma AK-47 Gold Arabesque, mais 5 facas Doppler, que totalizando dá mais de 45 mil reais em skins. E para você participar desse sorteio, basta depositar no csgo.net usando o cupom SORTE. Cada dólar depositado é uma chance de ganhar. O link para participar do sorteio tá aí na descrição. Aluga um... Eita, veio a faquinha. Eu não posso gritar. Veio duas facas, cara. Eu não posso gritar. Eu tô no Airbnb aqui. Eu não posso gritar. Veio duas facas, caralho. Veio duas facas. De uma vez. Falta um fadeball e fadeball. É o grito silencioso esse, velho. É o grito silencioso. É o grito silencioso. Vamos, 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 porra. Coisa linda, coisa linda, coisa linda. Fade Mining, mano. Vou pegar essa daqui. Ela não tá disponível? Ah, mas nós pega outra coisa. Nós pega outra... Será que ela vem da Good? Será que ela vem da Good, essa Flip Case Hardened? Vem? Então vou pegar ela. Chat falou que vem. CSGO.net, clã. CSGO.net, cupom SORTE. 40% de bônus. 40% de bônus. Ó, chegou aqui a faquinha. Eu acho válido a gente olhar ela dentro do CS pra gente, antes de aceitar, pra gente ter uma noção de como que ela tá, qualquer coisa a gente devolve e pega outra, mano. Ó, mano, falar pra vocês que eu acho que dá pra gente pegar uma skin mais bonita, velho. É, ela é blue chip, né, que é a ponta azul, né, blue chip, mas eu acho que dá pra pegar uma mais bonita, mano. Tipo, a ponta dela tá muito foda. O playside é esse daqui. Esse daqui é o backside. Bom, troca e pega uma melhor. Então eu vou trocar e pegar uma melhor, então. Ó, a faquinha voltou. Vamos tentar solicitar outra aqui. Aí depois a gente vê lá no jogo como é que ela... Tentar ganhar aqui uma Dopplerzinha, velho. Saulo, sem querer eu depositei com o cupom Saulo. Tem que depositar com o cupom SORTE, papito. Cupom SORTE, o melhor que tá tendo, velho. Mano, eu tô achando que essa caixa aqui não vai me levar a lugar nenhum, velho. Tô achando que essa caixa aqui não vai me levar a lugar nenhum. Essa caixa aqui tá me trolando, mano. A câmera tá dando... Eita porra! Compensou, mano. Não pode gritar, mas compensou. Valeu a pena, clã, valeu a pena. Mano, a gente começou com... A abrir essas caixinhas mini aqui. A gente tava com mil... Vamos ver no gravado. 1884. Calculadora. 438 mais 253 mais 390 mais 1321. Porra! Compensou demais, velho. Menos 1.880, né? 522 dólares de lucro. Deu bom demais, velho. E eu falando mal. Lembrando, essas caixas aqui são muito arriscadas, ok? Que vocês viram. Eu arrisquei muitas caixas pra dar bom uma vez. Mas quando deu bom também, pagou. Mas é um risco, velho. Vamos voltar pra Fade Mini. Ah, e temos a nova caixa do CSGO.net. Na verdade, não é uma nova caixa, são várias. Que são as caixas de adesivos. Temos a caixa da comunidade, a caixa dos autógrafos e a Premium Capsule. Caixa da comunidade, que pode vir a banana. Ah, eu vou abrir 10 como quem não quer nada, só pra ver o que vai dar. Só como quem não quer nada. É, não deu... Ué, esse aqui... É, não deu... Não. Terrível. Vou abrir mais 10 só como quem não quer nada também, porque eu tô no lucro mesmo. Terrível de novo. 30 virou 30, ok até. Considerando os 40% de bônus do cupom SORTE, ok. Vamos ver a de autógrafos, velho. Que tem aqui Screen, Nico, Churround... Code Zero.
Ok, ok. 33, 33 virou 33, velho. Vai ser aqui. E ganhar só mais uma faquinha, velho. Pra terminar com chave de ouro. Se vier mais uma faquinha, eu tô felizão, mano. É, a Mac 10 tá deu uma valorizadola, mano. Eu vou abrir 5 igual um maluco. Mac 10, ok. Faca! Chama, 500 doll, porra! 500 doll. Mac 10, 80 doll é o profit, é o grito silencioso aqui. É o grito silencioso, que eu não posso gritar que eu tô no apartamento. Totalizando 1.500 dólares, a gente ainda tem 640 de saldo, ou seja, profit insano. CSGO.net, cupom SORTE, 40% de bônus. Esqueça tudo, velho. Deixa eu ver o que dá pra pegar daqui. Ó, essa luvinha aqui tá good? Se ela tiver good, eu posso pegar ela pra sortear pra vocês, hein? Ou a Imperial Blade de novo, que a gente sorteou ontem uma Imperial Blade. Mas eu acho que o chat tá pedindo a Imperial Blade, velho. No CS2 ela ficou muito OP, né, velho? É, no CS2 ela ficou muito OP, eu vou nela mesmo. Ela que é roxa, né? Vou mostrar pra vocês um bagulho que eu comprei hoje. Pera aí, pegar ali. Eu fui no shopping antes de abrir a live, vou mostrar pra vocês. Ficou good, né, velho? Para de clubismo, clã. Fala de beleza. Não tá bonita, não? Roxinha com branco? Eu achei good. Eu achei good. Achei good. E comprei uma regatinha. Tava na promoção, velho. Tava na promoção por R$79. Aí, chegou aqui. Aceitar. Vamos lá. Float 053 é uma luva muito linda. É uma luva bem good que eu vou sortear pra vocês, mano. Vou sortear pra vocês em formato de sorteio relâmpago, que vocês já estão acostumados, né? Naquele jeitão, guys. Então, mano, deu bom demais. Deu bom demais. É, abrimos as caixas mini aí. Forramos duas Fade. Uma delas a gente trocou pela Case Hardened aqui, mas foi a Bowie Fade que a gente pegou de princípio. Pegamos a Falcon Fade. Na caixa de Doppler Mini, ganhamos a Bowie Doppler. E aí na caixa do Sauleira, ganhamos essas daqui, velho. Essas duas aqui. Então, guys, esse foi o vídeo. Se você gostou, deixa aquele likezão aí no vídeo, comenta. É, livezinhas improvisadas. Durante o mês de maio, vamos ter muitas lives improvisadas, porque eu vou pra Paris pra assistir o Major lá. E agora eu tô aqui no Rio pra assistir aí, hein? Rio que tá rolando, torcer pra Fúria ser campeã naquele jeitão. Então é isso, meus lindos. Cupom SORTE no CSGO.net, hein? 40% de bônus e participa do sorteio da AK de R$38 mil, mais 5 facas dobras. Tamo junto.